O Foz Cataratas Futsal vai com tudo para mais um desafio na Liga Nacional de Futsal. Foz Cataratas Futsal em Jaraguá. Nessa sexta, às 8h15 da noite, no ginásio Costa Cavalcante. Faça parte desse time. Adquira seu sócio torcedor campeão. Por apenas 3 vezes de R$ 46,66, você tem direito a assistir todos os jogos do ano e ainda ganha uma camiseta oficial. Foz Cataratas Futsal. Venha fazer parte desse time também.